Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite pessoal, estamos aí com mais um vídeo em nosso canal, podendo mostrar para vocês aqui. Começamos já a desmontar a parte inferior aqui da máquina Consul 10 quilos. Gente, essa máquina é o seguinte, ela começou a raspar, fazer barulho, e a gente já tirou aqui galera, soltamos tudo aqui ó, tiramos a mola, tiramos o camis aqui, tá tudo aqui ó. Examinei, todas as peças estão boas, mas a gente não confia na peça que está ali dentro, certo? Essa peça aqui não confia nela, porque ela agora parou até de raspar, mas vamos que ela volta a raspar, e daí vai dar problema. Então a gente vai tirar ela totalmente dali e vai ver o que está acontecendo. Se for necessário, a gente coloca uma outra peça nova, troca ela, porque essa aí não dá para confiar mais. Quando começa assim, vamos que ela dá problema lá na casa do cliente, e daí não vai ser legal, né? Aí gente, nós vamos dar um zoomzinho aqui, um pouquinho de zoom, para poder mostrar bem para vocês aí, tá? Acho que dá para enxergar com clareza aí, né? Beleza? A gente vai soltar aqui, ó. Vamos soltar esses 4 parafusos. Agora tem que ser a chave menor, esse aqui é 12, né? Esses parafusos aqui é a chave 12. Nós temos uma 13 aqui. Já vamos achar a 12 milímetros, seria essa. Aí, perfeito. Agora vamos colocar aqui, ó, e vamos ver por quê, o que está acontecendo, porque a máquina está lavando, raspando, lavando com bastante barulho. Vamos tirando aqui, ó. Não vai nem desmontar a máquina inteira, porque o problema é aqui embaixo. Aí ó, rapidinho. É 2 palitos pra gente tirar tudo isso aqui. Tá, vamos pegar um cabinho maior, né? Aqui é pouco espaço, então a gente não vai precisar usar a catraca. A gente tira com isso aqui, ó. Já afrouxou, né? Usa esse aqui, ó, para rodar rapidinho. Parece uma parafusadeira, né? Sabe aí, galera, não dá para confiar, montar, mexer, afrouxar as peças ali e pegar e confiar. Ah, não, tá bom, monta aí, leva lá pro cliente, daí o cliente vai dizer, ah, mas a máquina apareceu problema de novo, indício de novo. Então, já que pode correr esse risco, vamos correr em casa esse risco, né? Aí se levar a máquina pro cliente, já levamos com certeza que não vai acontecer outra vez. Porque essa máquina só veio para cá, gente, não foi por vazamento, não foi por não estar trabalhando, nada. Ela veio porque ela tá trancando, tá, na hora de lavar, e fica querendo isso, levar o cesto junto, e o batedor fica tum, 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 e não vai. Ou então fica crec, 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 assobiando, raspando, enroscando, né? Então a gente resolveu, com o cliente lá, trazer ela aqui, para fazer um serviço bem bonitinho. É rapidinho, né? Não é ligeiro, não é demorado, é ligeiro. Então, apenas para mostrar pro pessoal, aproveitar e mostrar para os amigos, né? Porque se eu fazer na casa do cliente, não dá para mim gravar lá. Aqui, ó. E aqui eu posso gravar e mostrar para vocês. Eu vou ter que tirar isso aqui, ó, gente. Ó. Se eu não soltar essa coisinha aqui, ó, ele acaba quebrando aqui a travinha, né? E até essas travinhas aqui estão ficando modernas agora. O pessoal tá fazendo mais bonitinho isso aí. Ó, agora eu tiro aqui, ó. Se tiver algum fio aqui curto, a gente solta. Vamos ver. Vamos ver se eu preciso soltar. Acho que é, né? É mais garantido. Soltar o fio do capacitor também. Agora sim. Será que tem que soltar do motor também? Tem. Certeza. Vamos ver. Nem precisou tirar do motor. Aí, pessoal. Por que que eu tive que tirar isso aqui? Para vocês terem certeza que eu estou mostrando verdade. Olha aqui, galera. O que que estava enroscando. Agora vamos ver o que que estava enroscando. Porque ela ficava fazendo aquele barulho. Crrr, crrr, crrr. Ó, onde é essa trave daqui? Essa buchinha aqui que sempre a gente tira porque é bom tirar. Agora vamos pegar isso aqui, ó. Isso aqui estava tudo duro, tá? Preso. Preso, pessoal. Vamos ver por que isso aqui estava preso. Já achei. E vou mostrar pra galera aí o que que é o problema aqui. Ó, pessoal, tinha entupido aqui, ó. Olha aqui, ó.
entupiu de uma massa aqui em cima e não deixava ela voltar para trás. Eu vi que quando eu comecei a esfregar, mexer ali, começou a folgar, afrouxar e ficar bom, né? Daí eu não confiei nela porque eu pensei, eu mando desse jeito, chega lá, faz de novo, aqui ó. Olha caindo aí, ó. Olha aí, caindo no chão os negócios. Uma massa, tipo uma massa plástica, mas não é, é carvão, é sujeira, é ferrugem. O que aconteceu aqui? Olha aqui, ó. Aí, olha aí, limpinho, tá? Limpinho. Agora a gente vai, na hora de montar, a gente vai passar um produto ali. Pode ser até um pouco de graxa. E eu vou passar agora. Passar no mínimo um pouquinho de graxa ali, pessoal, para dar uma melhorada na situação. Porque se ficar trancando e travando, o cliente vai dizer, poxa vida, paguei pro cara e o cara não arrumou direito minha máquina. Então, por isso a oficina sempre tem que ter graxa ou desinfetante. Esses produtos a gente precisa ter sempre, ou quase sempre. Precisou, você usa. Aqui nós temos uma lata de graxa aqui, ó. Já vamos passar um pouquinho ali, ó. Vai lambuzar os dedos, mas não dá nada. Vamos usar essa chave, porque se a gente usar a mão aqui, a gente vai se engraxar as mãos. Não que a gente tenha nojo de graxa, não. A gente costuma trabalhar com graxa. Só que é o seguinte, tem que mexer com o celular, né? Daí com o celular não dá para mexer com graxa e produto que é parecido com isso. Agora, vamos passar um pouquinho também aqui em volta aqui, pessoal, desse tubo. Para não ressecar muito essa trave, né? Que essa trave é bom passar uma graxinha. Agora, a gente vai também poder passar uma graxinha aqui. Vocês também podem fazer aí, pessoal. Esse camis aqui, ó. Esse negócio aqui, ó. Vocês podem engraxar aí, pessoal, tá? Pode passar uma graxinha. Ajuda muito, ó. Essas 3 rampinhas que tem 3 rampinhas, ressaltezinho, né? Passa graxa aí. Passa graxa que vocês não vão se incomodar tão fácil. A graxa evita o atrito, né? Entre as peças. E acaba fazendo as coisas durar mais. Ó. Passar umas graxinhas aí, ó. Aí, pessoal, belezinha agora. Só que agora essa chave tá bem lambuzada. Vou colocar aqui, ó. E agora vai essa de fora aqui, tá? E daqui um pouquinho ela vai ali, mas ainda não. Tá? Agora vai ficar bem lisinha aqui, ó. Bem engraxada, ó. Olha como é que fica. Fica legal, não fica, ó. Beleza. Bom, agora, primeiro de tudo, vamos montar. Agora vai ser complicado montar deitado aqui, né? Porque tá tudo deitado aí. Máquina tá deitada, eu tô quase deitado no chão também. Mas tudo bem. Vamos lá. Primeiro vamos colocar isso aqui. Mais uma vez ali. É assim. Coloca ali, ó. Agora vai ter graxa à vontade. O negócio vai ficar resbalando. Aí, ó. Tava tudo duro. É engraçado, mas estava travado. Feio mesmo. Agora tudo bem. Agora essa coisinha aqui, ó. Essa coisinha que a gente coloca ali, ó. Isso aqui é só para escorar a cinta do freio. Para não fazer... Para não bater, né? Protege um pouco. De certa forma ajuda, né? Acho que ajuda, pelo menos. Colocaram aí para dizer que ajuda. Ah, legal. Boa ideia. Agora sim. Agora vai a base. A base de tudo. Tá? Vamos lá. Então, agora tem que colocar o trequinho aqui, ó. Que é esse aqui, ó. Tá? E coloca aí, ó. Apertou, instalou, tá colocado. Agora sim. Agora nós vamos colocar os parafusos. Essa é a parte um pouquinho mais invadinha, mas nada é possível. Nada impossível. Vamos lá. Essa aqui. Gente, é tão bom trabalhar assim numa boa, né? Quando vai tudo bem. Sem ter que forçar, quebrar, entortar, bater. Olha, ó.
indo legal. Todos os parafusos parecem que vão indo numa boa. Bom, não dá pra falar, né? Porque se falar, eles escutam e daí acabam não obedecendo mais. Acaba complicando, mas parece que tá indo tudo bem. Então, galera, eu peço pra vocês aí que compartilhem os meus vídeos. Peço que a galera se inscreva nos meus canais. Principalmente peço para vocês se inscrever no canal Minha Casa é a Estrada. Se inscreva nesse canal que tá o vídeo também. E se inscreva no canal Minha Casa é a Estrada, para que eu possa voltar a viajar por esse Brasil com vocês. E mais uma coisa, pessoal. Se você quer ajudar esse canal, clica lá em Valeu Demais, embaixo do vídeo aí tem um coraçãozinho, clica lá. E ajuda de coração aí. Dá uma força aí, pessoal. Se vocês quiserem ajudar aí, clica no Valeu Demais aí perto do vídeo. Embaixo do vídeo vai estar escrito Valeu Demais, tem um coraçãozinho, clica lá. Vai aparecer as opções de como você pode me ajudar. Dá uma força aí pro amigo do canal, certo? Vocês podem ajudar com qualquer valor, gente. Aparece aí desde R$2 até 50, né? Você pode ajudar com 2, com 5, com 10, com R$50. Se vocês ajudarem aí, gente, está me ajudando mesmo. Entendeu? Porque eu estou falando isso porque eu estou precisando que vocês ajudem. Eu estou lutando por vocês aí, lutem por mim também. Então clica aí em Valeu Demais e manda aí aquela, de coração, aquela contribuição, pode ser pequena. Você pode contribuir a partir de R$2 aí. Com R$2 você já me ajuda. Você clica aí em Valeu Demais e vai aparecer as opções de como você pode me ajudar. Aí você vai ver aí, tá? Você vai ajudar com 2, 5, 10 ou R$50. Depende das suas condições e da sua vontade de ajudar o canal, beleza? Então, pessoal, não esquece, clica em Valeu Demais e ajuda o canal e dá uma força aí, tá bom, gente? Obrigado, eu agradeço a vocês já desde agora. Se você pode ajudar o canal, ajuda, vai ser bênção, tá bom, pessoal? Não é fácil aí, mas a gente tá lutando por vocês também. Muito obrigado, espero que esse vídeo tenha sido útil, que esse vídeo possa te ajudar aí, valeu demais mesmo, clica lá e dá uma força aí pro canal, beleza? Agora vamos colocar chaveta, né, pessoal? Se não colocar chaveta, estamos complicado mesmo, para sempre. Então vamos colocar ela aqui, bota a chavetinha, eu vou ter aqui, ó, dá uma firmadinha, coloca uma chave de fenda em cima e dá uma batidinha que ela vai descer um pouco, já vai descer mais, ó, tá? Com cuidado, tá? Com cuidado por causa do rolamento. Encaixou, beleza, prontinho, zerou. Agora sim. Agora, mais uma vez, a gente vai continuar colocando as pecinhas. Essa mola vai primeiro. Depois, você pode montar as três aqui. Já colocar as três junto, né? Tá? Se você não quiser colocar as três, você pode colocar essas duas. Mas pode colocar uma também, se você quiser. Tá? Certo? Coloca o copinho, depois coloca essa aqui. Né? Ó. E depois vai essa aqui, que tem a boquinha ali, ó, que vai aqui no bracinho, tá? Aí coloca lá, daí aperta dos lados, tem uns dentinhos, aperta esse dentinho para encaixar na lata aqui, ó, na base, ó. Isso aí que é Valeu Demais. Então vai lá no meu canal, clica lá no meu vídeo em Valeu Demais e dá uma força para eu aí. Muito obrigado, eu sei que vocês vão ajudar, algumas pessoas vão me ajudar, ou quem sabe muitas, né? Sabe lá, Deus é que sabe, mas eu sei que se vocês me ajudarem, galera, eu vou poder continuar gravando, ajudando vocês, dando força aí, né, pessoal? É um ajudando o outro. O negócio não é muito fácil, não, mas eu acredito que vocês têm vontade de me ajudar. Então agora apareceu essa opção, né? Não precisa você ajudar com muito dinheiro, você pode ajudar com 2, com 5, com 10, com 50, né? Então, dá uma força aí. Clica em Valeu Demais, vai aparecer as opções. Ok, pessoal? Aí você vai ajudar com o que você quiser. Obrigado. Deus abençoe. Eu vou continuar aqui, né? Porque se eu parar, o bicho pega. Tem que gravar pra galera aí. Olha aí, pessoal. Tinindo, zunindo e buzinindo. Vamos ver se ficou bom? Vou puxar pra cá e soltar. Não vai. Não vai por quê? Porque não tá ali a mola, né? Espertinho. Vamos botar a mola aqui. Vamos ver se vai essa mesma mola ou vai precisar colocar outra. Se precisar colocar outra pra nós, não é problema. Mola tem aí, tá? Vamos ver se essa aqui tá boa. Se era problema só a tranqueira que tinha ali, a sujeira, né? O entulho que tava ali. Meu Deus do céu, era bastante. Agora sim. Eu não acredito que ficou tão bom assim. Não precisou nem mexer, já foi? Vamos ver. Ó, pessoal. Tá aí. Tá aí a confirmação de que a benção chegou. Olha aqui. Dá um zóio aí.
Dá umas olhadas. Olha aqui, gente. Esse bracinho tem que voltar aqui. Toda vez que vai centrifugar, ela vem aqui, ó. Aqui em cima. Quando solta, vem lá. Então vai lá. Vou puxar como fosse centrifugar. Centrifugando, tudo bem. Agora parou de centrifugar. Volta lá. Se ele não voltar aqui no cantinho, tá? A máquina que fica fazendo assim, ó. Crrr, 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 e até tranca. Então, isso aqui, eu digo que valeu demais. Clica lá em valeu demais e ajuda o canal. Muito obrigado, um abraço e que Deus abençoe vocês. Sucesso a todos. Vamos colocar correio e vamos encerrar o vídeo. Pessoal, por que eu tô com pressa de encerrar o vídeo? Nem precisava ter pressa. Mas também o pessoal quer que eu encerre. Eu já tô falando um tempão. Quase 15 minutos. Meu Deus. Olha aí, pessoal. Vamos arrumar certinho. Tudo no lugar. Olha, ó. Beleza, ó. Olha lá. Foi lá, parou de centrifugar, volta lá numa boa. Sem puxar, sem forçar. Tá ok? Até o próximo vídeo. Muito obrigado, um abraço. Tchau. E não esqueça, é uma Consul 10 quilos. Essa máquina é muito boa. Essa máquina é incrível. Tá ok, pessoal? Tudo certo. E até o próximo vídeo. Tchau.